Alô, internautas do blog São Felipe Online, estamos aqui diretamente com o Padre Val. Padre, depois de ter vivido 9 dias de preparação para a festa de São Felipe e São Tiago, qual a conclusão que o senhor tira para esse dia festivo? Eu aproveito esse momento para louvar e agradecer a Deus. Para mim foi um momento de muita bênção, de muita graça. Conforme que nós vimos na festa, desde a primeira noite até a última, muita gente, muita animação, muita espiritualidade, um clima realmente alegre. A festa de hoje, ela veio realmente culminar com isso que aconteceu esses dias, e não foi diferente. O clima orante que permaneceu na nossa celebração, na nossa assembleia, favoreceu e fez com que todos pudessem realmente rezar e se sentirem felizes. Para mim é uma grande alegria, uma grande graça esse momento de hoje. Estou feliz, sinto que a comunidade também está feliz. Então o que vale a pena é isso, é a gente ser feliz. E Deus quer isso de nós. Então nossa celebração, o clima orante, a participação, a presença dos padres nos favoreceu para que hoje pudéssemos celebrar essa festa e dizer assim, valeu a pena, porque foi muito positivo. Muito bem. Hoje celebramos a festa de 2 apóstolos da Igreja Católica. Conte um pouco da história e as principais características de fé. Olha, Felipe e Tiago, 2 apóstolos. Para mim é mais interessante falar do ser apóstolo, aquele que ouve a palavra de Deus, aquele que se compromete com a palavra. Tiago e Felipe fizeram isso, ouviram, compreenderam e assumiram. E com isso nos dá uma lição, que ainda hoje nós precisamos também nos comprometer com a causa do Evangelho. Vivemos diante de uma sociedade onde os contra-valores têm aí dificultado a vida de tantos irmãos e irmãs. Tem tirado a paz da nossa comunidade, por exemplo. E a partir do momento que a gente tem essa atitude que Tiago e Felipe tiveram, de estar em comunhão com a palavra de Deus e de ser obedientes, eu creio que conseguiremos também transformar essa realidade. Não é à toa que hoje a comunidade de São Felipe e outras tantas comunidades celebra a festa de São Felipe e São Tiago. É fruto realmente de fé, de perseverança, de consciência da missão que Deus nos confia. Então, hoje, para mim, falar de Tiago e Felipe é falar desses apóstolos fiel, ou desses apóstolos fiéis, que se colocaram inteiramente a serviço e, graças a ele, o reino de Deus aconteceu na vida de tantos irmãos e irmãs. Padre, deixe sua mensagem para o povo são felipense. Olha, a minha mensagem agora é que a comunidade possa ser fiel, ser perseverante, caminhar realmente com essa perspectiva de fidelidade ao projeto de Deus, de se colocar realmente mais a serviço e dar sua contribuição. Eu creio que essa festa vai ter realmente importância, só vai ser útil para a nossa comunidade, se todos nós que participamos possamos colocar em prática aquilo tudo que nós ouvimos da própria palavra. Então, é isso que eu desejo à comunidade, que assuma sua fé e que contribua para que o reino continue acontecendo.